Isso deve aparecer em qualquer vídeo meu que eu peguei a minha câmera e corri para filmar para vocês. Não sei se vai dar para ver claramente o que é, mas pela silhueta na imagem ali vocês já conseguiram perceber do que se trata. Um escorpião sendo abatido por uma aranha na mesa. A quem vocês acham que eu estou torcendo aqui nessa briga? Olha isso. Tive que pegar uma lanterna. Eu vou parar esse vídeo. Vamos ver se eu acendo a luz e melhor. Eu vou ser obrigado a facilitar o lado da aranha um pouquinho. Que eu bem podia deixar ele aí só penduradinho. Mas e se ele fugir, né? Se ele fugir e depois pegar alguém aqui em casa. Então eu vou ter que adiantar o lado da aranha um pouco. Vem cá, vem cá. Escorpião nunca é bom você ficar brincando com eles, né? Pronto, aranha. Aí, ó, pode ficar com seu lanchinho aí. Pois é. Eu queria ter mostrado um inteiro para vocês. Preciso mostrar para as crianças e mandar elas ficar espertas. Aqui sempre tem. Uma hora dessas eu encontro um maior e vocês vão ver. Pessoal, bom dia. Olha como tá grossa essa mandioca aqui. Quase 3 centímetros de diâmetro, 2,5. Olha. Vamos tentar tirar esses pés aqui hoje. Mas antes, para começar a tirá-los, o que eu vou fazer? Eu vou pegar uma mangueira e vou molhar esse lugar aqui. E pensa no chão que eu tenho certeza que deve estar duro. Tá vendo aí? Hoje nós vamos ter um dia de programa de culinária, hein? Deixa eu buscar lá. Nós vamos pegar essas porque realmente elas são as maiores. E elas estão atrapalhando o pezinho de abacate aqui. Aqui o pezinho de abacate no meio da mandioca. Tudo entrelaçado. Vamos liberar o pé de abacate. Amolecer o terreno um pouquinho, senão né, não aguenta não. Quebra tudo. Não tá grossa, porque tem só 6 meses que eu plantei ela aqui. Geralmente isso precisa de mais de um ano, mas já dá para fazer um almoço. Vamos pegar mais outra. Ainda veio uma batata doce germinada no meio daquela cova.
Gente, adivinha quem tá filmando comigo hoje? Euzinho. Euzinho. Chega daqui, Euzinho. A torrada humana. Já, torrada humana. Ainda tem um barro na mão, tá vendo? Depois a gente lava tudo de novo. Não tinha uma tábua, mas tinha um pedaço de bambu, né? Tá bom, né? Tem que ser bem picadinho, se não ficar bem picadinho demora mais para cozinhar. Essas bordas do bambu, isso corta igual faca. O ideal seria que eu tivesse feito isso. Ia ficar um pouco menos afiado. Tá vendo? Tudo a gente consegue aproveitar. Estou tirando a cinza. Ela vai lá para a horta. Aqueles pau da mandioca que vocês viram que a gente tirou vai ser plantado novamente. Nada se perde.
vocês estiverem escutando música ruim aí, pode ter certeza que não é da minha casa, não. Chegando fim de semana, feriado, já falei pra vocês, né? Acho que o fogão tá meio pequeno.
E aí, gente, tá bom ou tá ruim? Uma delícia. Tá muito bom. Bom demais. Curte, comenta, compartilha e se inscreve. E a hora que você estiver aí fazendo a comida, você lembra que tudo que tá na sua mesa veio de lá da roça. O leite venha da vaca, não da caixinha.